Alô, galerinha, você é a geração concurseira de qualquer lugar do Brasil que nos acompanha sempre pelas redes sociais. Em especial aos nossos alunos da sede do Centro, Tele Brasil, Oliveira Paiva. Antes de mais nada, lembrar a todos vocês que estamos com turmas oficializadas da Polícia Civil nos turnos manhã e noite. E também PM Ceará, turnos manhã, tarde e noite. Na companhia do nosso mestre de Direito Administrativo, o príncipe, Vossa Alteza, Clóvis Feitosa Neto, vai mandar uma super dica sobre improbidade administrativa. Essa dica vai em especial para minha amiga Karine Menezes, que está aqui nesse momento no nosso Tropa de Elite da Noite, e toda essa turma também querida e maravilhosa Tropa de Elite. Prof. Clóvis Feitosa Neto, improbidade é um assunto muito complexo. Inclusive, temos até uma questão aqui também de improbidade. Você vai falar a teoria e logo em seguida falaremos também a questão, beleza? Então, com Joia. vocês, Vossa Alteza, Prof. Clóvis Feitosa Neto. E aí, gente, E tudo aí, certo? prof, beleza? Agora deu certo, profzinho, vai lá. Depois da 10ª tentativa. Mas deu certo agora, né, prof? É porque ele estava aqui fazendo uma cacada aqui e eu não consegui me concentrar, mas agora deu certo. Enfim. Vamos lá, improbidade administrativa, artigo 37, parágrafo 4 da Constituição, é o nosso start, é o nosso início. 37, parágrafo 4, que diz que no futuro, em 88, se dizia que no futuro teria uma lei que detalharia o assunto. Essa lei surgiu em 92, a nossa LIA, Lei de Improbidade Administrativa, Lei 8.429 de 92. E essa lei, então, que traz os critérios, os requisitos para que haja improbidade administrativa. Ela, por exemplo, no comecinho aponta quem é sujeito ativo e quem é sujeito passivo da improbidade. Mas o filé mignon do assunto é quando ele trata, a partir do artigo 9º, quais são os atos de improbidade em si. Nós temos atualmente hoje quatro tipos de atos de improbidade administrativa: aqueles atos que causam enriquecimento ilícito, dano erário, atenção, concessão, aplicação indevida de benefícios tributários e financeiros, fiscais, e também a violação aos princípios administrativos. Quatro atos de improbidade do artigo 9º, 10, 10A e artigo 11. E aí o filé, a cereja do bolo, é o artigo 12, que estabelece para cada uma dessas condutas de improbidade quais são as punições respectivas. Então, para que haja situação do candidato, saiba se aquela irregularidade, a improbidade, é indispensável a presença desses requisitos. Ou seja, quem pode ser sujeito ativo, quem pode sofrer o ato, sujeito passivo, e se a conduta praticada pelo agente é uma daquelas previstas do artigo 9º ao artigo 11 da Lei de Improbidade. Se for, taca-lhe artigo 12, que é nesse artigo que nós temos as punições respectivas para cada espécie de improbidade administrativa. Dentre essas sanções, nós temos a suspensão dos direitos políticos, a perda da função pública, a indisponibilidade dos bens e o ressarcimento do erário. O gestor há pouco falou de uma questão importante sobre isso, e a questão dizia mais ou menos assim, tá, Caio? Na ação de improbidade administrativa, a autoridade judicial ou administrativa competente poderá decretar a perda da função pública do acusado, sem prejuízo da remuneração, quando a medida se fizer necessária à instrução processual. Beleza, questão importante, repare só. Ela estabelece que tanto a autoridade administrativa como a autoridade judicial pode decretar a perda da função pública. Tá falso. Tem duas das consequências do artigo 12 que só podem ser decretadas pela autoridade judicial e quando não tiver mais chances de recurso, ou seja, quando transitar em julgado. Confere o artigo 20. Estabelece que a perda da função pública, a questão menciona, e a suspensão dos direitos políticos só ocorre com a condenação em trânsito com trânsito em julgado. Portanto, não pode a própria administração pública, na via administrativa, decretar a perda da função pública. Essa é uma punição que só ocorre com o trânsito em julgado. O que pode acontecer para preservar a instrução processual, o que pode acontecer para preservar o bom andamento do processo, decretado pela autoridade administrativa ou pela judicial, que é o afastamento preventivo do servidor. Enquanto o processo segue, pode essas autoridades decretar o afastamento preventivo. Não a perda, decretar a perda do cargo. Portanto, questão importante, interessante, entretanto falso, quando diz que a autoridade pode decretar a perda da função. Artigo 20 diz que apenas por sentença transitada em julgado. Essa questão é falsa igual o Cardoso Neto, ela não vai falar. Bem, Aí, ó. profezinho. É porque eu tô do lado do melhor professor de direito administrativo, o professor Clóvis Feitosa Neto, que é o top. Quero aproveitar, profezinho, mandar aquela abração especial para os nossos alunos que sempre nos acompanham. Inclusive a galera da turma da Guarda Municipal e PM da Sala 1 e também da Sala 12. Obrigado, carinho, a todos vocês que me acompanham sempre. Clica no canal aí, inscrever-se, curtir e compartilhar. E também quero aproveitar e mandar um abração pro Edvan Rodrigues, lá de Independência. Prof, Edvan Rodrigues é um senhor de, acho que ele tem mais ou menos 50 anos de idade, ele cuida do paizão dele. O pai dele tem Alzheimer. E ele fez um vídeo agora recente, já tá mais ou menos 6 milhões de acesso. E ele quer muito que esse vídeo chegue até tipo ao Luciano Huck, ou até o Rodrigo Faro, ou até o Gugu, ou até mesmo a Xuxa. Porque as condições que ele
para a faculdade do pai dele, exige mais, entendeu, recursos. Então espero que esse vídeo dele possa chegar, no caso, até essas autoridades que ele precisa, até essas pessoas públicas que ele tanto almeja, e que você consiga, você, seus irmãos, sua família, cuidar mais do seu paizinho. E que isso sirva de lição, né, prof? Cuidar dos nossos pais ou de alguém especial para nós em vida. Porque pós-morte, né, só restará a tristeza, a dor e a saudade. E também abração pro Denilson Marques, prof. Denilson Marques, Rio de Janeiro, é um advogado que ele faz uns vídeos bem interessantes. Esses vídeos que ele faz, tipo assim, ele vai num supermercado, compra R$200 de compra, aí mostra. Veja só se uma mãe consegue manter o filho com essa pensão de R$200 só. Parabéns pela sua iniciativa e venha conhecer aqui em Fortaleza, venha ao nosso colégio de concurso, vamos fazer vários vídeos, estou te convidando, as portas estarão abertas, venha até aqui a minha casa e venha conhecer a nossa queridíssima amada Terra da Luz, Terra do Sol, Fortaleza, Ceará. Prof. Clóvis Souza Neto, quer mandar um abraço para alguém, profzinho? Abraço especial para quem acompanha, nos acompanha no Instagram. Aliás, está rolando nesse momento, justamente agora. Tem uma questão agora, do Instagram também, né, prof? Uma questão no Instagram sobre atos administrativos. Deixa eu ler. Vou esperar o pessoal acompanhar mesmo, chegar lá e visualizar, responder a questão. E na sequência, 10h30, 10h40 chegando em casa, coloco a resposta. Quando coloca a promete resposta escrita... Promete gravar comigo depois, profzinho? Promete, estamos aqui, ó. Gravo. Yes. Prometi. Prometeu, poder convidar. E eu coloco a resposta na sequência. Eu chego lá, prof. Clóvis Feitosa, lá no Instagram. Lembra que ele tá bombando no Instagram também? Meu Instagram é Giliada Underline Show. Tô fazendo agora também. Vou começar a postar também dicas rápidas, né, prof? Exato. Mas também, quando eu falar, alô, galerinha, você já vai. Vai, segundo já. Mas volta vários. Então pronto, vai dar certo, então pronto. Profzinho, brigadão. Mais uma vez, lembrando a todos vocês, dia 8, estaremos aqui dando início a turmas, aula inaugural para o INSS. Atualmente estamos com Polícia Civil oficializada nos turnos manhã e noite. Turno tarde, por enquanto, vai estar verificando na fanpage, qualquer coisa a gente vai estar informando para vocês. Ou então 3268000. E também PM, manhã, tarde e noite, turmas oficializadíssimas. Geração Concurseira, professor Clóvis Feitosa Neto, alô galerinha, colégio de concurso, antenados, 24 horas. Um beijo especial só para quem? Para todo o Brasil que me acompanha. Restante da Priscila. Nega-se Velho Design. Também tem Óticas Amaral. Também tem Star Motos. Tem o Pablo Old Bonessa bem. Sapataria nova do nosso shopping, me acompanha sempre. Agora tem minhas seguidores também, as atendentes de frente lá do shopping do cinema que me acompanha. Obrigado pelo carinho de todos vocês. A todos que me acompanham sempre. Hashtag Júlio, papai te ama, Jano também te amo, também meu filhão. Família, amo vocês. Vem tirar dentes, vem com quem mais aqui, porque o próprio programa tem que ir embora. Então, tchau, galerinha. Ai, prof, é nossa fã número 1, Kaline Menezes. Beijos, miga. Obrigado, essa dica foi por causa de você, porque ele veio gravar a dica por livre, espontânea pressão. Valeu, profzinho, é isso, prof. Tchau, tchau. Valeu, beijo.